Muito tem se falado sobre o lockdown que está acontecendo na Europa e em alguns países espalhados pelo mundo. Mas você sabe o que significa o lockdown? Para que ele serve? Como funciona? E o estado de emergência de um país? Hoje eu vou explicar tudo isso para você. Vamos do início! A quantidade de pessoas com um novo coronavírus na Europa vem batendo o recorde todos os dias. A cada dia sobem o número de contágios e, por isso, o governo de cada país pode decretar o estado de emergência naquele lugar, como fez Portugal, por exemplo, eu contei nesse vídeo aqui. Isso acontece para que o presidente, que é o responsável pela sua população, possa mudar algumas regras sem precisar demorar tanto tempo para ser aprovada. Isso também aconteceu aqui no Brasil em 4 de fevereiro deste ano, onde o presidente decretou emergência de saúde pública em território nacional. Antes mesmo da chegada do vírus no Brasil, decretar estado de emergência pode agilizar as compras de equipamentos de segurança, como máscaras e luvas para agentes de saúde, os respiradores e tornar menos burocrática a operação de retirada de brasileiros na região de Wuhan, na China, onde começaram os contágios. Já o lockdown nada mais é do que o confinamento de uma população ou seja, os moradores precisam ficar em casa e somente sair às ruas para motivos essenciais, como trabalho, escola, mercado e farmácia, por exemplo. Em muitos países da Europa é necessário solicitar autorização para a saída através de um sistema no celular. E, dependendo do motivo, a pessoa recebe ou não a permissão. Para quem sai de casa indo contra o isolamento imposto pelo governo, a punição são geralmente multas e até mesmo em lugares mais rigorosos a prisão, já que ela está descumprindo um decreto e colocando em risco Restante da população que precisa realmente sair de casa no lockdown também é possível ter um toque de recolher, ou seja, o governo escolhe um horário para que depois dele não se possa andar nas ruas. E como fica a entrada de turistas nesses países? Bom, por enquanto a Comissão Europeia disse que não pretende fechar as fronteiras entre um país e outro. Na maioria dos países fica liberada a entrada de viajantes apenas em caráter essencial, como conto em diversos vídeos aqui no canal, como esse aqui de Portugal. Mas o turismo de fato fica comprometido e muitos países não aceitam pessoas vindas de lugares como o Brasil, que não é considerado seguro devido aos mais de 5 milhões e 600 mil casos de contágio pelo Covid-19 que temos aqui no país. Há opções na Europa que ainda recebem turistas de todo o mundo, como eu falo nesse outro vídeo aqui. Essas medidas de fechamento no continente europeu, com vários países adotando essas regras mais rigorosas, ocorreram em uma semana onde houve uma forte alta de contágio do novo coronavírus na Europa, com números maiores do que o início do ano por lá. Agora que já deu para entender melhor o que é esse nome que tanto falo, eu queria saber de você. Acredita que o Brasil deveria seguir essas regras para diminuir o número de contágios por aqui? Você e seus conhecidos estão fazendo isolamento ou fizeram em algum momento desse ano? O que você acha sobre tudo isso? Deixa aqui embaixo a sua opinião. Eu espero que essa informação tenha sido útil para você. Fique à vontade para tirar todas as suas dúvidas aqui nos comentários. Nós já alcançamos a meta desse ano, que era de chegar aos 3 mil inscritos. Nosso muito obrigada! Agora, ajuda a gente a chegar no fim de 2021 com 10 mil novos amigos aqui no canal? Se inscreva, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e envie para quem você achar que possa se interessar. Lembre-se de deixar sua curtida aqui embaixo. Aqui do lado você tem duas playlists cheias de dicas e notícias sobre viagem. O meu nome é Ana Carolina Braga, do canal Posso Te Mostrar. A gente se vê na próxima. Tchau!